Olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Eu estou muito bem, obrigado por perguntar. Nossa, que educação, né? Hoje eu estou vestido de chá revelação. Por quê? Porque eu vou falar de nossa graviducha, Rihanna. Eu fiquei me perguntando assim, talvez vocês perguntem a mesma coisa. Gente, será que eu estou num canal do YouTube? Ou balanço geral? Porque os assuntos que vamos tratar hoje, meus amores. Meus amores, existe alguém que seria capaz de trair Rihanna? Pior que nesse bololô todo, o WhatsApp traiu a Rihanna, surgiu brasileira nesse assunto. E não foi uma não, foi duas. Duas. Uma delas é a Anitta, sim, a girl from Rio. O povo fala tanto assim, Anitta faz alguma coisa? Pois bem, a outra... Eu não sei muito bem quem é, não, mas ela trouxe informações aqui cabulosas. E como se uma notícia de traição não fosse ruim o suficiente, o WhatsApp foi preso. Meu Deus! Hoje tem muita coisa para falar, então deixa eu me apresentar, né? Muito prazer, eu sou Breno Moreiru, o seu sommelier de tretas gringas. Por isso que eu tô aqui trazendo essas tretas. Para acompanhar todo o ecossistema Moreiru, você pode estar me seguindo, eu adoro falar no gerúndio, no Instagram, no Twitter e no TikTok. Assim você se torna um cristal que contribui com o seu brilho para a manutenção do nosso ecossistema. Ai, Deus. Vamos começar com o boato, né? Na sexta-feira santa, que de santa não foi nada depois dessa notícia, eis que uma pessoa, um influencer, como diria a Cururu, fez assim. Rihanna e ASAP Rocky terminaram. Rihanna foi quem terminou depois que flagrou a ASAP com Amina Muad, designer de sapatos. Amina já desenhou sapatos pra frente, marca da Rihanna, e direto a Rihanna usa sapatos feitos por encomenda da marca da Amina. A ASAP e a Amina não são novidade, já que ela saiu com ele anos atrás e já trabalhou com ele em uma coleção. O barraco começou no Craig's, um restaurante, lá em Los Angeles. Quando eu recebi essa notícia, claro que eu fui ver assim a repercussão. E aí teve gente que falou assim: homens pretos não traem. Aí a pessoa respondeu: então o Jay-Z é branco. Todo mundo pro WhatsApp nessa hora. E a famigerada foto do Will Smith dando uma chulapada na cara do Chris Rock. O WhatsApp traiu a fucking Rihanna grávida? Na verdade é a Rihanna fucking grávida, mas ok. Que rolê é esse que o WhatsApp traiu a Rihanna? Rom, pom, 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 man down. O Drake, depois de ficar sabendo da Rihanna e do WhatsApp que não estão mais juntos. Drake supera. Será pior que o Scott desse com Scott. da Courtney, tá? Supera, Drake. E aí é que entra a Anitta, que eu falei lá no início do vídeo. Porque o Hindustan Times, que é um jornal indiano. Gente, eu acho muito estranho que toda vez que eu vou procurar assim essas notícias para fazer vídeo, sempre aparece um site indiano. Eles gostam muito de pop lá, né? Enfim. Os fãs da Rihanna estão furiosos no meio dessas acusações de que o WhatsApp teria traído Rihanna com a empregada dela. Desumano trair uma mulher grávida. E aí postaram a foto assim, esquerda, Rihanna e ASAP Rocky. A designer de calçados da frente, Amina Muad e Rihanna à direita. Primeiro eu achei que tinha pegado a Anitta como foto de fã, mas não. Pegou a Anitta como se fosse a Amina Muad, gente. Para de falar, Anitta faz isso, Anitta faz aquilo. Olha aí onde colocaram a Anitta. A mulher não merece isso, não. Ela está no auge da carreira dela, conseguindo o sucesso internacional. Que a Anitta virou o quê? Gringa também, tutupão. E isso quer dizer o quê? Que o vídeo da Anitta está vindo aí. Mas ó, só para esclarecer, a Anitta não estava envolvida, graças a Deus. Uma fake news foi chulapada. Mas o fato é que esse assunto da Rihanna e do ASAP rendeu.
foi até para os trending topics do Twitter, os assuntos mais falados. Dito isso, eu vou chamar você, Asap, pelo seu nome, tá? Não é Asap Rock, não. Você, Raquinha Telaston, Nakashi Myers. Será eu, a Rihanna? Indignado? Sim, com certeza. Mas a gente precisa saber também quem que é a Mina Moad. Não é a Anitta. Pode ser parecida? Também não. Eu não sei o que esse site tinha na cabeça, mas... A Mina é uma designer de calçados muito estourada no mundo inteiro. E ela é metade romena e metade jordaniana. Sim, eu pesquisei isso para falar corretamente, mas ela cresceu na Itália. Uma mulher do mundo, né? Uma mulher estourada. A Mina não só hablou, como também deu pisão. Porque ela é designer de calçados. Se inscreve, tá? Nem que seja por dó dessas piadas que eu tenho soltado. Se inscreve, deixa o seu like, comenta. Ei, vamos fortalecer. A gente precisa fortalecer. Tá bom? Ela falou assim: sempre acreditei que uma mentira infundada espalhada nas redes sociais não merece qualquer resposta ou esclarecimento. Principalmente uma tão vil. Nossa, o vocabulário da Mina de milhões. Inicialmente, presumi que essa fofoca falsa, fabricada com intenção tão maliciosa, não seria levada a sério. Bicha, é Rihanna, né? No entanto, nas últimas 24 horas, fui lembrada que vivemos em uma sociedade que é tão rápida em falar sobre assuntos independentemente da base factual. E que nada está fora dos limites. Lembrando que a Mina se pronunciou no dia seguinte, no sábado, depois da Sexta-feira Santa. Nem mesmo durante o que deveria ser um dos momentos mais bonitos e celebrados da vida de uma pessoa. Portanto, tenho que falar, pois isso não é apenas direcionado a mim, mas está relacionado a pessoas pelas quais tenho muito respeito e carinho. Enquanto Ri continua a viver sua vida serena e bem vestida da gravidez, e eu volto aos meus negócios, desejo a todos um lindo fim de semana de Páscoa. Que classe da Mina, né? Ela falou muito e falou pouco, sim. Mas eu entendi que é um boato vil, vilanesco, malicioso. E ela falou assim, gente, não, né? Pera aí, eu não sou mulher disso. E a Rihanna e o WhatsApp, você deve estar se perguntando assim, e aí, o que, que eles falaram? Nada, simplesmente não reagiram. O que a gente teve e o que eles deram também para o mundo foi que eles estavam lá em Barbados, curtindo a vida, adoidado. Temos aqui a Rihanna comendo um coquinho. Gente, a Rihanna já tinha uma energia excelente. A Rihanna grávida, eu não achei que podia ser além da energia que a Rihanna entrega pra gente. Eu amei. Isso aqui podia ser em qualquer lugar do Brasil. Ali, ó, eu moro aqui em Belo Horizonte, né? A gente tem um cartão postal, Lagoa da Pampulha. Eu vejo claramente a Rihanna ali na Lagoa da Pampulha comendo aquela babinha do coco. Teve ela, belíssima. Nessa foto aqui com a WhatsApp, nem parece que ela tá grávida, né? Com o vestido todo recortado assim. E o WhatsApp de homem hétero, né? Você pode se perguntar, o que a Rihanna foi fazer em Barbados? Não veio pro Brasil, mas foi pra Barbados. E essa barriga tá buchuda, né? Esse neném vai nascer em Barbados? Não. Vou explicar mais pra frente. O que eu quero falar é... A classe dessa mulher? Como que essa mulher tá aguentando andar com um salto agulha, com esse bucho deste tamanho, e ainda assim sendo muito elegante? Entregando um catwalk perfeito, né? Enquanto umas nem sem barriga conseguem entregar. E assim, eu preciso falar de energia de novo, porque a Rihanna curtindo a vida aqui, ó... Ai, gente, olha o buchão dessa mulher, meu Deus. E aqui, ó, nessa outra foto que ela tá apontando... Eu tenho certeza que ela chama Gorete, a mulher que tá do lado dela. Ô, Gorete, você viu lá a filha da Kathleen? É nessa energia que a Rihanna tava aqui nessa conversa. É, Gorete, nossa, tá me dando uma vontade de bater um pratinho de feijoada, Gorete. Ai, gente, como eu queria saber o que, que a Rihanna tem de desejo de gravidez. Mas quem se pronunciou mesmo estando de fora deste barraco foi uma subcelebridade, a Yarla. Conheço? Não. Mas o que ela trouxe pra conversa é muito relevante. Inclusive, eu quero dicas pra ser uma subcelebridade. Tô querendo, sabe? Emplacar aí uma fazenda. Eu acho que andar de vestido rosa por aí não vai ser muito
o que vai me valorizar. Eu quero uma carreira de subcelebridade, tá? Eu acho que eu tô tentando emplacar aí timidamente, né? Eu não sei que esforço que eu tô fazendo pra ter essa carreira. Mas enfim, ela comentou assim num post sobre a traição, lá no Subcelebrities. Amém que ela descobriu quem ele é. Ele até me mandou mensagem quando veio pro Brasil. Nojo de homem assim. E aí o povo pediu prints, né? Pois a Yarla tem 5 milhões de seguidores. Nossa, uma grande sub. Vamos escutar o que ela disse. Eu comentei na Subcelebrities um post, né? E tal. E tipo, o povo tudo me chamando de biscoiteira. Gente, mas se eu quisesse, eu teria exposto faz tempo isso. Mas eu não quis, eu só comentei lá, tipo, normal. Aí tipo, todo normal. Mundo me pedindo print. Gente, ele me mandou mensagem quando tava aqui que ia tocar no Rock in Rio. Opa! Rock in Rio? Você não tá confundindo com Lollapalooza, não? E depois eu não respondi, ele apagou. E o amigo dele veio me mandar mensagem também, dizendo que tava aqui no Brasil com ele. Então, o que é que o homem, tipo, que é casado e tá, tal, mulher grávida, queria me mandar mensagem pra quê? O que que um homem casado tal, tipo, com uma mulher grávida, queria me mandar mensagem pra quê? Assim, se o WhatsApp apagou... Esse quebra-cabeça tá muito confuso. Essa história tá mal contada, né? Como que por causa de uma mensagem a mulher já vem? Nossa, agora eu sei o caráter dele. E outra, quem mandou mensagem que a gente tem aqui a comprovação foi o amigo. Peraí, deixa eu ver de novo aqui, porque... Ah, tá. Aceite a solicitação de contato de ASAP Rock. É, engraçado. Como que ela mandou 3 minutos e eu tô olhando aqui os horários, né? Não tô querendo duvidar. Assim, tem que suspeitar, né? Porque esse boato da traição da Rihanna já é suspeito por si só, né? Então, na dúvida, duvide. A acusação dela aqui, já que ela tá mostrando que tem o print do amigo com a conversa lá, é que o amigo do WhatsApp tentou fazer um contato com ela, então o WhatsApp traiu ela? Vou deixar pra você concluir. O mais interessante da gente analisar nesse momento foi quem espalhou essa notícia? Luiz Pisano é uma americana não binária, influencer e verificada e tem 130 mil seguidores no Instagram e mais de 20 mil no Twitter. Meu treino. Eu não tô debochando não, tá? Eu só acho engraçado esse trocadilho que eu fiz. Quando eu tô gravando o vídeo, minha autoestima vai lá em cima. Aí eu começo a rir das minhas próprias piadas. Esse pessoa já foi inclusive apresentado pela Interview Magazine. E aqui tá assim. Conheça Luiz Pisano. E mais caótico que desinfluencers de moda. Caótico mesmo, né? Só que esse safado jogou uma fake news e depois foi se desculpar no Twitter. Não binário, você mexeu com uma mulher grávida. Você não tem caráter. Seu caráter não é neutro. Vou passar o vídeo inteiro fazendo trocadilhos. Deixa eu ler aqui essa... Ontem à noite, tomei uma decisão idiota de twittar algumas informações que havia recebido. Eu não vou falar de fontes, culpar os outros por uma discussão que foi iniciada, etc. Porque no final das contas, eu tomei a decisão de postar aquele tweet. Eu gostaria de me desculpar formalmente com todas as partes que envolvi com minhas ações e por meus tweets imprudentes. Eu aceito totalmente as consequências de minhas ações e qualquer dano que tenha causado. Pois eu espero que você leve o processão. Um processão escrito lá, Rihanna Robin Fenty, no seu cu. Eu aceito totalmente as consequências de minhas ações e qualquer dano que tenha causado. Não tenho desculpa para isso, não tem mesmo não, seu infeliz. Seu e, qual que é o pronome possessivo neutro? Seu e, se, não sei. Não tenho desculpa para isso e vou sair um tempo do Twitter para descobrir como usar melhor minha plataforma, ficando calado. Calado você vence. Mais uma vez, peço desculpas a eles por esse drama desnecessário. Cara, Kerry, você é influencer de moda. O que você tá caçando, espalhando fake news de uma mulher grávida? Um casal maravilhoso que vai dar à luz uma criança. Essa criança vai ser a herdeira do planeta Terra.
você ganha com isso? E o pior é que esse pedido de desculpa nem teve like significativo, não? E aí eu fico pensando, a troco do quê? Pra ganhar fama ruim? Fama negativa? Aí depois vai fazer um vídeo chorando no Instagram pedindo desculpas? Hã? E aí? O TMZ veio. Nossa fonte primeiro disse 100% falso em ambos os casos e depois acrescentou 1.000.000% não é verdade. Eles estão bem. A gravidade quando se solta uma fake news é, beleza, soltou a fake news. Pessoas tiveram contato com essa fake news, mas o que é importante saber é, por mais que muitas pessoas tenham tido contato com essa fake news, não quer dizer que todas essas pessoas terão contato com a notícia de que essa fake news foi desmentida. Entendeu a gravidade? E aí, eu quero voltar novamente para a repercussão dessa notícia. Porque o povo, assim, o Drake foi provavelmente quem começou esse boato. O meu vídeo de união vem aí, viu? E aí, queria trazer aqui dois tweets que eu achei muito pertinente de trazer para esse vídeo, que é... O primeiro, sim, isso se espalhou mundialmente e as desculpas nunca têm a mesma força que a mentira espalhada como verdade. Concordo. Muita gente vai olhar Rihanna e Rocky e dizer, olha, ela ainda ficou com ele depois da traição. O estrago foi feito, sim. E ainda vai ter gente que vai falar assim, ah, ela é pisciana, é por isso que ela perdoa ele. Outra pessoa falou assim, ainda assim não acredito que isso seja mentira. Às vezes eles estão querendo acobertar pelo simples fato dela estar grávida e não prejudicar ela e o filho. Sei lá, não acredito nisso não. Gente, ai, nossa, que raiva desse pessoa. Sério mesmo. E pior é que, quando tudo parecia bem, Rihanna e a SAP voltando para os Estados Unidos, a criança não vai nascer em Barbados até o momento, né, Rihanna, para quieta, tá? Não tem um inchaço no pé acontecendo aí, um repouso que tá precisando, todo mundo já viu sua barriga, claro que a gente ama ver sua barriga, mas eu fico preocupado também com o repouso da mulher grávida. Mas dependendo assim da sua quantidade de dinheiro, com certeza você deve ter um massagista a seu dispor. Então, não sei. Tô aqui criticando às vezes à toa. Não me cancele. O negócio é que tudo parecia bem. Aí a Gabi, roteirista, uma funcionária das empresas Moreru, ela me mandou uma mensagem que é: rapper é preso no Zewa por tiroteio no fim do ano passado, de site. A Sapeu. E eu vou ler aqui a nota, pra não ter assim fake news rolando por aí. Eu gosto de dar informação, é bem dada. Gosto de dar. A SAP foi preso pelo Departamento de Polícia de Los Angeles, com a ajuda da equipe de investigações de segurança interna da Polícia de Imigração e Alfândega. Foi detido em conexão com o tiroteio em 2021. A agência observou que a SAP, nascido como Hakeem Myers, estava sob investigação por um incidente que ocorreu na Califórnia em novembro do ano passado. De acordo com relatórios policiais obtidos pela NBC News, a vítima do tiro, que sobreviveu, disse à polícia que Myers, o ASAP, enquanto acompanhado de outras duas pessoas, supostamente se aproximou dele com uma arma na rua. Acrescentando que Myers atirou nele de 3 a 4 vezes e acredita que uma das balas passou de raspão em sua mão esquerda. O tiroteio não havia sido relatado publicamente antes da prisão de ASAP Rocky. Caras, meu Deus. Esse casal, vamos se benzer pelo amor que vocês têm nessa criança no ventre de Rihanna? Outra coisa que eu queria discutir aqui nos comentários é, você acha que essa traição foi real? Você acha que não dá pra ter fé num casal tão bom quanto esse? No casal não, né? É, na existência do casal, mas assim, você acha que não dá pra ter fé no ASAP Rocky? Nossa, eu espero que ele não tenha traído, senão era um pom pom pom. E outra... Nossa, é balanço geral isso aqui. Cheguei à conclusão. Os dois mundos aqui, ó, se fundindo. Será que o ASAP Rocky vai ficar na cadeia? Ou eu espero que ele veja essa criança nascer? Eu não sei. São muitas perguntas. Mas assim, o que eu posso fazer é agradecer pela sua companhia. Muito obrigado e te espero no próximo vídeo, neném.